Acesse o nosso site, mais de 20 modelos em Frontier para você escolher. Confira essa opção. Nissan Frontier 4x4 é uma 2016 turbo diesel com 190 cavalos. Está com apenas 72 mil quilômetros. Bancos em couro, central multimídia, vidros elétricos nas 4 portas, estribo lateral, capota marítima, protetor de caçamba, sensor de estacionamento e retrovisor elétrico. O que está esperando? Já ligue agora, 98040111. Venha!